Olá, tudo bem? Então, se inscreva no meu canal clicando aqui. Clique no sininho para receber notificações. Deixe meu joinha e compartilhe meus vídeos nas redes sociais. Olá, tudo bem? Então, hoje eu vou fazer um ponto fantasia e ele é múltiplo de 20 mais 1, tá? Então, primeiramente, eu vou fazer aqui 20 mais 20 mais 20 e assim por diante. Lá no final, eu acrescento mais uma correntinha. Então, aqui eu vou fazer 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas para virar, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aqui na oitava correntinha, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas, pulo 1, 2, 3 aqui na quarta correntinha, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas, vou pular 1, 2, 3 aqui na quarta, um ponto baixo. É assim que eu vou seguir fazendo esta carreira. Aqui no final, duas correntinhas, pulo 1. Aqui no último, eu faço um ponto alto, uma correntinha, viro aqui mesmo nesse mesmo lugar, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas, vem aqui na argolinha, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas aqui na argolinha, um ponto baixo. Então é assim que eu vou seguir fazendo essa segunda carreira. Aqui no final eu pulei duas correntinhas, na terceira correntinha fiz um ponto baixo, tá? Então a terceira carreira, 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas, viro, vem aqui na argolinha, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas aqui na argolinha, um ponto baixo. Agora eu vou dar duas laçadas, vem aqui na próxima argolinha, vou fazer um ponto alto duplo, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Vem na próxima argolinha, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas na próxima argolinha, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas na próxima argolinha, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas na próxima argolinha, um ponto baixo. Agora dou duas laçadas na próxima argolinha, eu vou repetir novamente a mesma coisa aqui, ok? Aqui eu terminei fazendo duas correntinhas, um ponto alto no ponto baixo, tá? Então agora eu vou fazer a quarta carreira. Uma correntinha, viro aqui mesmo nesse mesmo lugar, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas aqui na argolinha, um ponto baixo. Duas laçadas aqui no primeiro ponto alto duplo, vou fazer um ponto alto duplo, uma correntinha. E é assim que eu vou seguir fazendo, tá? Aqui o leque, um ponto alto duplo e separo com uma correntinha, um ponto alto duplo e separo com uma correntinha, tá? Vou fazer isso até o final aqui. Chegando aqui, venho aqui na argolinha, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas aqui na próxima argolinha, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas aqui na próxima argolinha, um ponto baixo. Agora é só repetir novamente aqui a mesma coisa, um ponto alto duplo em cima do ponto alto duplo, tá? Separado com uma correntinha. Ok?
Então, aqui eu fiz 5 correntinhas e um ponto baixo na terceira correntinha, tá? Carreira 5, vou começar fazendo aqui 3, 4, 5 correntinhas, viro aqui na argolinha, um ponto baixo, dou duas laçadas aqui no primeiro ponto alto duplo, faço novamente um ponto alto duplo, uma, duas, três correntinhas. Aqui no próximo ponto alto duplo, vou repetir novamente um ponto alto duplo e faço a separação com três correntinhas, tá? Eu vou seguir fazendo assim até terminar o leque. Terminando aqui o leque, venho aqui na argolinha, um ponto baixo, 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas, aqui na próxima argolinha, um ponto baixo. Agora é só repetir novamente. Aqui no leque, no primeiro ponto, faço um ponto alto duplo e faço três correntinhas de separação, ok? Então é assim que eu vou seguir fazendo até o final. Então, aqui para terminar, fiz duas correntinhas e um ponto alto aqui no ponto baixo, tá? Então, carreira 6, faço uma correntinha, viro aqui nesse mesmo lugar, um ponto baixo, tá? Dou uma laçada, venho aqui nesse espaço, um ponto alto, duas laçadas, aqui um ponto alto duplo. 2, 3 pontos altos duplos, um ponto alto e um ponto baixo aqui no ponto alto duplo. Então vou repetir novamente: um ponto alto, um ponto alto duplo, dois pontos altos duplos, três pontos altos duplos, um ponto alto e um ponto baixo aqui no ponto alto duplo aqui, ok? Então é só repetir novamente o leque inteiro, tá? Então, eu fiz até o último espaço, tá? Agora, ao invés de prender aqui no ponto alto duplo, eu vou prender aqui, ó, na argolinha. Faço um ponto baixo. Aí, aqui eu começo novamente, tá? Aí, eu faço um ponto alto, um ponto alto duplo, dois pontos altos duplos, três pontos altos duplos, um ponto alto e um ponto baixo aqui no ponto alto duplo, ok? Então, aqui para terminar, eu pulo um, dois aqui no terceiro, faço um ponto baixo. Agora, carreira número 7, 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas, viro. Aqui eu tenho 5 pontos. Eu vou pegar aqui no meio, então eu pulo um, dois aqui no terceiro, um ponto baixo, 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas, pulo um, dois aqui no terceiro, um ponto baixo. Então é assim que eu vou seguir fazendo até aqui, ó, até chegar aqui, um antes de terminar, ok? Então aqui eu segui fazendo 5 correntinhas, um ponto baixo no terceiro ponto, ok? Até aqui. Agora eu faço 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas, dou uma laçada, vou pular 1, 2 aqui no terceiro, faço um ponto alto sem terminar, dou uma laçada aqui no próximo leque, 1, 2 aqui no terceiro, um ponto alto sem terminar e arremato, 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas,
pulo um, dois aqui no terceiro, eu prendo com um ponto baixo. Então, agora é só seguir fazendo cinco correntinhas, prendendo com um ponto baixo até o final, ok? Então, aqui eu fiz duas correntinhas e um ponto alto aqui no ponto baixo, tá? Carreira 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 correntinhas. Vou virar. Aqui nessa argolinha, eu vou fazer um ponto baixo e novamente mais um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 correntinhas. Venho aqui na próxima argolinha, faço um ponto baixo e novamente mais um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 correntinhas. Venho aqui na próxima argolinha, faço um ponto baixo e novamente mais um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 correntinhas. Venho aqui na próxima e prendo com um ponto baixo e novamente mais um ponto baixo. Agora eu vou repetir de 15 correntinhas, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Na próxima argolinha, um ponto baixo e novamente mais um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 correntinhas. Venho aqui no próximo e prendo com dois pontos baixos. 1, 2, 3, aqui minha linha. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 correntinhas. Na próxima argolinha, um ponto baixo, novamente mais um ponto baixo, tá? Então, eu vou explicar melhor. Entre os leques, vai ficar 15 correntinhas, tá? No meio do leque, vai ficar duas argolinhas de 11 correntinhas, ok? Então, aqui eu vou fazer duas argolinhas de 11 correntinhas, tá bom? Aqui, para terminar, eu vou fazer duas de 15, mas aí eu venho explicar para vocês, tá? Eu vou fazer apenas uma e a última eu explico para vocês como fazer, para terminar, ok? Então, aqui eu fiz duas argolinhas de 11 bem no centro, tá? Do leque, fiz uma de 15. E para terminar, eu vou terminar assim, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Vou dar uma, duas, três, quatro, cinco laçadas. Vou pular um, dois aqui na terceira correntinha. Eu vou tirar de dois em dois. Uma laçada, tira dois. Uma laçada, tira dois até o final. Ok? Então, é assim que eu vou terminar, ok? Carreira 9, uma correntinha, viro. Aqui mesmo, nesse mesmo lugar, vou fazer um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 correntinhas, tá? Eu venho aqui nesse mesmo lugar... Faço um ponto baixíssimo, ok? Vou pegar aqui na argolinha, você pode contar sete correntinhas, na oitava você pode prender. Ou você faz assim, vê mais ou menos onde eu meio, pega aqui e faz um ponto baixo. Ok? Também dá certo, tá? Um, dois, três, quatro... 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 correntinhas. Vou trabalhar na próxima argolinha aqui. Então, eu vou fazer a mesma coisa. Ou conto aqui 5 correntinhas e na sexta eu prendo.
ou eu pego assim, tá? Eu prefiro pegar assim. Aí eu pego aqui o meio, ok? Aqui na correntinha e faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas e vou fechar aqui um picô com um ponto baixíssimo. Ok? Faço aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14, 15 correntinhas. Vem aqui, vou prender novamente com um ponto baixo, bem no meio da argolinha, tá? Então, aqui eu pego e faço um ponto baixo. Um, dois, três, quatro correntinhas e fecho um picô com um ponto baixíssimo. Ok? Vai ficar assim, ó. Tá? Então, agora seguindo, vou fazer 11 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 correntinhas. Agora, eu vou trabalhar bem aqui com essas três alcinhas aqui de 15 correntinhas, tá? Que é bem o meio. Ok? Entre um leque e outro. Então, aqui, ó, na primeira, eu vou fazer a mesma coisa. Pegar aqui no meio e faço um ponto baixo. Ok? Aí, eu vou repetir 15 correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14, 15 correntinhas. Vou pegar aqui no mesmo ponto e vou fazer um ponto baixíssimo. Ok? Pego a próxima argolinha aqui e faço um ponto baixo. Tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 correntinhas. Pego aqui no mesmo lugar e faço um ponto baixíssimo. Pego a próxima argolinha de 15, que é do meio, né? E prendo com um ponto baixo. Olha só. Bem o centro vai ficar assim, ó. Tá? E aqui, onde tem os leques, vai ficar assim. Ok? Então, agora, aqui é só repetir a mesma coisa que eu acabei de fazer aqui, ó. Tá? É igualzinho. Então, aqui eu continuo fazendo 11 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 correntinhas. Pego aqui na argolinha do meio, que é de 11 correntinhas. Prendo aqui com um ponto baixo. Faço o picô. Quatro correntinhas e fecho aqui com um ponto baixíssimo, tá? Agora eu vou fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15 correntinhas, tá? Pego a próxima argolinha de 11, aqui bem no meio, faço um ponto baixo. Repito novamente o meu picô de quatro correntinhas, fechado com um ponto baixíssimo. Ok? Faço 11 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 correntinhas, tá? Então, aqui tem duas argolinhas de 15, tá? Então, eu vou pegar aqui no meio. Faço um ponto baixo, ok? Aí eu vou fazer uma, duas, três. Bom, antes de, aqui no final, eu vou fazer diferente, tá? Eu faço aqui, ó, um ponto baixo sem terminar. Pego ali na outra argolinha, bem no meio,
faço um ponto baixo sem terminar e arremato. É mais fácil fazer assim no final para ela ficar assim juntinhas, como aqui no começo, ó. Ok? Então é melhor fazer assim. Não tinha pensado nisso antes. Então aqui, ó, continuando, faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Vou dar uma, duas, três, quatro, cinco laçadas. Vem aqui no mesmo lugar, tá? Aqui, pegando as laçadinhas aqui. E vou tirar de dois em dois. Aqui. Ok? Então é assim que eu vou terminar a carreira. Vai ficar assim, ó, bem doidinho, mas depois ele vai se ajeitar, ok? Olha só, então ficou assim, tá? Então agora a gente vai voltar a primeira carreira aqui, ok? Dessas argolinhas aqui, tá bom? Então aqui eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco e vou virar. Tá? Então, olha só, aqui mesmo, né? Nessa argolinha aqui, eu vou prender na segunda correntinha. Então, aqui tem uma, aqui na segunda, eu prendo com um ponto baixo, ok? Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Eu vou pegar aqui no meio dessa argolinha aqui, ó, tá? Então, aqui no meio. Eu faço um ponto baixo. Novamente, mais um ponto baixo. Tá? Eu vou prender assim, não precisa pegar exatamente na correntinha, tá? Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Venho na próxima argolinha, então eu vou pegar aqui mais ou menos no meio e vou fazer um ponto baixo. Aí, novamente, mais um ponto baixo. Tá? Eu dou uma apertadinha aqui para ele não ficar correndo para lá e para cá, tá? Aí não tem problema. Aqui um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Eu venho na próxima argolinha. Então eu vou fazer a mesma coisa. Pego aqui mais ou menos no meio e faço um ponto baixo meio apertadinho, tá? Para ele não ficar correndo para lá e para cá. E mais um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco. Vem aqui na próxima argolinha. Um ponto baixo. E novamente mais um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui na próxima argolinha. Um ponto baixo. Novamente mais um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui na próxima argolinha. Um ponto baixo. Dois pontos baixos, tá? Olha só, vai ficando assim, tá bom? Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui na próxima argolinha, um ponto baixo e novamente mais um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco. Então aqui, ó, um ponto baixo, novamente um ponto baixo. Faço um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz aqui no começo, tá? Então, olha só. Eu pego aqui no meio e faço um ponto baixo, tá? Aí eu puxo um pouquinho só pra cá, assim. Só um pouquinho, tá? Aí eu faço um, dois, duas correntinhas, dou uma laçada. Aí eu venho aqui no seguinte, na correntinha seguinte, faço um ponto alto, ok? Agora é só seguir fazendo da segunda carreira, que a gente já fez a primeira aqui, é só seguir fazendo da segunda carreira em diante, ok? Bom, a partir da segunda carreira, o ponto ele já se ajeita, tá? Aqui na lateral ficando reto, ok? Eu vi esse ponto numa blusa, que a blusa, no caso, é feito à máquina, rendada. Eu acho que alguém comprou e viu esse ponto e achou bem parecido com o da blusa. Eu vou postar aí a foto da blusa para vocês verem, ok?
A blusa é bem conhecida. Então é isso, gente. Se vocês gostaram, né, façam, né? É, dá para fazer bastante peças lindas com esse ponto, ok? Então é isso. Até a próxima. Fica com Deus. Beijos. Eu achei essa blusa na internet juntamente com o gráfico que eu passei o ponto para vocês, tá? Na minha opinião, não pareceu muito assim. Eu acho que a pessoa, ela deu uma olhada, mas é no, na parte do leque, né? Na parte do leque parece bastante. Mas os demais detalhes não parece muito não. É bem diferente, né? Bom, enfim, ela não é feita de crochê, não dá para copiar, assim, né? Infelizmente, mas a gente pode estar fazendo aquele ponto, né? E fazendo alguma blusa, algum vestido, saia, que seja, né? Qualquer outra peça com aquele ponto, ok?